Para quem realmente tem um problema, isso não tem preço. Por quê? Porque a fibromialgia é uma luta constante. É você dormir com dor, é você acordar com dor, é você gastar energia diariamente para você demonstrar que você está bem. Você está com um sorriso aqui, de um lado ao outro da orelha, e você sofrendo. Por quê? Porque as pessoas não aguentam mais ouvir que você está doente, que você está sentindo dor. Então, assim, isso é desgastante. Eu cheguei num momento que eu já estou começando a me afastar um pouco das pessoas, porque eu não aguento mais. Eu não aguento mais. Sempre fingir que estou bem. Então é muito difícil. E aí eu não poderia deixar de agradecer a ele que tem feito esse trabalho maravilhoso. Já tenho minha carteirinha. Também já estou aqui com o meu crachazinho, né? Para facilitar a identificação. Porque onde eu chegar, eu estiver com ele, as pessoas já vão identificar que eu tenho um problema de saúde, né? E a fibromialgia, como é considerada uma doença invisível, que não é, é visível para as pessoas que não conhecem, que não sabem, não têm conhecimento. Então, por isso, eu peço até a você que você puder compartilhar esse vídeo. Compartilhe com as pessoas que têm fibromialgia, com as pessoas que.